Nós estamos na Avenida Capitão Silva, onde a Polícia Militar foi informada através da Central de Operações que uma mulher estava com sinais, aparentemente, de estar com problemas psicológicos, um pouco transtornada, e que essa mulher estava com uma criança. Os policiais chegaram ao local e se depararam com a situação, confirmando a informação. De pronto, eles acionaram o SAMU. Antes do SAMU chegar, essa mulher tentou se suicidar junto com a criança, que é filho dela. Eu vou conversar primeiro com o Dr. Mauro, que é médico e socorrista do SAMU, trazendo a informação do atendimento que foi realizado a ela e depois as informações com o policial militar referente à ocorrência. Então, a Polícia Militar entrou em contato conosco, onde havia uma pessoa alterada, né, junto com uma criança ali na Avenida Capitão Silva. Então, enviamos uma ambulância para lá, detectamos lá que realmente parecia ser algo mais grave do que a princípio. E aí fui para lá no segundo momento de avançada, deparei lá com uma situação de uma mulher segurando uma criança, não sei se é filho, não sei o laço ali, em que ela estava realmente muito alterada, né? E segundo os policiais também estava com um risco de acidente, né? Devido ali a ser uma rodovia de alta velocidade, então havia um risco maior de acidente. Então imediatamente a gente conseguiu ali conversar rapidamente com ela, dentro das suas faculdades ali no momento entendeu parcialmente, mas aí tivemos que conter dentro da ambulância e sedá-la e levamos para a UPA para uma avaliação secundária agora com psiquiatra e enfim. Durante o trajeto ela se acalmou mais ou se manteve da mesma forma até chegar na unidade de pronto atendimento? Então, eu estava indo para uma outra ocorrência. Após a sedação dela, que ela se acalmou, a ambulância básica acabou levando ela para a UPA. Até onde eu fiquei sabendo, ela não adormeceu, mas ela ficou muito calma e tranquila, não referiu mais nada, não. Mas ali, pelo jeito, é comprovado que ela tem algum problema, que toma, faz uso de medicamento? É, alguns terceiros falaram que ela faz uso, né? É, não dá para a gente ter essa resposta ali no contato, porque ela conversava coisa com coisa conosco. Mas, aparentemente, sim. Doutor, numa situação como essa, até o SAMU chegar, o que é orientado a fazer? Muitas das vezes a pessoa está passando próximo e se depara com uma pessoa assim, o que é aconselhável fazer, além de acionar o SAMU? Cara, são vários fatores, porque cada caso é um caso. Neste caso, a Polícia Militar, por exemplo, já estava lá. Eu acho que primeiro é acionar as autoridades, seja a Polícia Militar, Bombeiro ou SAMU, né? E se a pessoa estiver colocando em risco a vida dela, não colocando a sua em risco, né? Se você puder ajudar, ok, mas se não, aguardar a gente chegar. Quem trabalhou com o senhor? Foi o enfermeiro Igor e o condutor Josué. Positivo. A guarnição foi informada pela Central de Operações, onde teria recebido várias informações de uma mulher que aparentava transtorno psicológico, que ela estava transitando na Capitão Silva. De posse das informações, a gente fez um patrulhamento e ali próximo à praça, localizamos elas e tentamos fazer contato. Ao tentar fazer contato com ela, ela já saiu gritando que não queria ajuda, segurou o filho dela, de 6 anos, e a gente tentou dialogar com ela para entender o que estava acontecendo. De imediato já acionamos uma guarnição do SAMU, e pouco antes do SAMU chegar, a gente observou que ela estava muito nervosa e olhando muito para a rua. Nesse momento veio um caminhão na Capitão Silva ali, até em uma velocidade um pouco alta, e ela tentou se jogar embaixo do caminhão. Nesse momento, ela estava segurando a criança, ia cair ela e a criança embaixo do caminhão. A guarnição logrou êxito em agir rápido e evitar essa tragédia que ia acontecer. E mesmo com essa ação, com a chegada do SAMU, ela continua alterada? Ela tentou mais alguma coisa contra a criança? Positivo. A gente, a todo momento ali, tanto a guarnição do SAMU quanto a nossa guarnição, tentando conversar com ela, acalmar ela, mas ela estava muito nervosa. E em dado momento ela tentou dar tipo um golpe, um mata-leão na criança para segurar. E aí foi onde a guarnição teve que usar de força para tirar a criança dela e conter ela para ela ser medicada. Essa mulher, ela está na UPA? Ela foi encaminhada para a UPA para atendimento médico e posteriormente aí vai ser tomada as medidas aí. A criança muito assustada?
A criança estava bastante assustada, mas assim, o que chamou muita atenção foi ele falar que para ele está sendo normal esse tipo de atitude da mãe dele. Falou que não é a primeira vez e que ele já está até se conformando com a situação. Criança de 6 anos falar isso é até difícil a gente ouvir, principalmente vocês que são policiais. É uma situação complicada, né? Tendo em vista a gravidade do fato. Até foi perguntado para ele se ela já teria tentado outras vezes cometer o suicídio ou contra a vida dele. Ele falou que não, que essa foi a primeira vez, mas ela vem passando por um transtorno psicológico e não está tomando remédio. A criança está com conselho tutelar ou está com familiares? A criança foi entregue para o irmão dele, que é maior de idade, né? O irmão dele compareceu na UPA e ficou responsável pelo irmão. Quem trabalhou com o senhor nessa ocorrência? É o soldado Wesley.